13 piratas sobre o caixão. Oh, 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 oh. E uma garrafa de rum. Deu briga, bebida, saiu confusão. Oh, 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 oh. E não sobrou nenhum. 13 piratas sobre o caixão. Oh, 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 oh. E uma garrafa de rum. Deu briga, bebida, saiu confusão. Oh, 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 oh. E não sobrou nenhum. 13 piratas sobre o caixão. Oh, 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 oh. E uma garrafa de rum. Deu briga, bebida, saiu confusão. Oh, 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 oh. E não sobrou nenhum. O mar estava batendo aqui na porta de casa e tinha um navio ancorado ao largo. Um baita navio de pirata. E depois apareceu o Capitão Gancho e toda aquela coja de corsários malvados que tinham raptado o pobre do Periquito, que era filho da Branca de Neve, e do tal príncipe encantado que desencantou ela com um beijo. E aí nós entramos na história. Botamos os piratas pra correr, salvamos o príncipezinho, a princesa e o príncipezão. E tudo terminou bem como nos contos de fada. O mar foi embora do jeito que chegou e pronto. Ah, sua enxerida, você se intrometeu na minha composição. Ah, eu vi esconde, essa não valeu não, viu? Eu vou escolher outro tema. Emília, você é uma mão de gancho, tá? Ah, nunca vi mão de gancho feita de macela. Emília, se você continuar perturbando os outros, vai ficar fora da brincadeira. Isso é uma pirataria, viu?